O Nenê voltou pro Vasco, joga muita bola, ainda veio mostrar a colina. Essa é a tropa do vovô, tropa do vovô, tropa do vovô, tropa do vovô, tropa do vovô. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. 77 da colina, é a tropa do vovô, vai. A tropa do vovô, a tropa do vovô, a tropa do vovô, tropa, tropa do vovô. O Nenê voltou pro Vasco, joga muita bola, ainda veio mostrar a colina. Essa é a tropa do vovô, tropa do vovô, tropa do vovô, tropa do vovô, tropa do vovô. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. Tu veio porque quis, ninguém te forçou. 77 da colina, é a tropa do vovô, vai. A tropa do vovô.